Fala, meus amores! Como é que vocês estão? Hoje eu vim abrir a minha carteira de fundos imobiliários, inclusive a rentabilidade que eu tenho por mês, investindo nessa carteira que eu vou falar com vocês aqui de fundos imobiliários que eu tenho. Mas antes, comenta aqui embaixo comigo se você gosta desse tipo de vídeo, se gosta desse tipo de conteúdo, dá o seu like se fizer sentido para você, tá certo, meu amor? Já vem aqui, caiu de balão, se inscreve no canal. Ativa o sininho para novas notificações. Tem muita gente que vem aqui, assiste o vídeo, mas não se inscreve. Caiu aqui, meu amor? Veja o canal, veja o que tem né, de vídeos e já se inscreve também para os novos vídeos. Mas aí você vai me perguntar o seguinte: Carol, como é que eu diversifico uma boa carteira de investimentos né, de fundos imobiliários? Carol, como é que eu faço, né? Eu, eu tenho que ter 5, 7, quantos fundos eu tenho que ter? E a primeira resposta que eu vou te dar é o seguinte, meu amor. Você não precisa ter um baita de dinheiro e começar com vários fundos imobiliários, tá certo? Porque o meu risco, eu, Carol, já estou há um tempo, né, já tenho um bom tempo de investimentos em fundos imobiliários e já consigo diversificar olhando, entendendo o que está acontecendo em cada um deles. O importante é que você tenha diversificação de fundos, a gente vai falar sobre isso, que você acompanhe, estude o que está acontecendo nesses fundos. E não precisa. Pulverizar a sua carteira, ou seja, ter vários ativos que de repente você não consegue acompanhar, tá certo? O importante é que você diversifique, não coloque tudo em um fundo só. E como eu, Carol, vejo isso numa situação positiva que você deve fazer? Número um, diversifique. Um fundo do tipo tijolo em galpões, um fundo do tipo tijolo lajes, um fundo do tipo tijolo shopping. Então, divida por setor: shopping, galpão, Laje, papel e, se você quiser também, ainda dá para pôr ali um FOF, que é fundos de fundos. E aí você vai me perguntar assim, Carol, mas como é que eu faço para diversificar, aumentar minha posição em determinados fundos ou colocar um novo fundo na carteira? O que, que você vai fazer, meu amor? Você vai ganhando mais, a constância em você reinvestir aqueles aluguéis que você recebe de R, você vai recebendo e. Reajustando aquele valor. É muito importante eu te falar isso, porque não é só um investimento inicial. Ah, Carol, eu vou colocar aqui 500 reais no fundo e deixar lá. Não. Constantemente por mês você vai colocando mais ali naquele fundo, ou você vai recebendo, né, vai colocando um dinheiro a mais. Você vai lá e diversificando um próximo fundo. Então, por exemplo, olha, Carol, eu tenho aqui cinco mil reais em dois fundos imobiliários. Daqui a pouco, se quando virar 10, os juros compostos vão te ajudar. Né? E você, ao, aos poucos, aos meses, vai aumentando? Quando você tiver 10 mil, de repente você pode colocar mais dois fundos. 5 mil em dois fundos e 5 mil em outros dois fundos. Ou então, até se você quiser aumentar a posição. Carol, eu tenho 5 mil em dois fundos, mas um deles eu gostaria de ter uma posição maior. Né? Seria 2,5, 2,5 para dar 5 mil. Poxa, em um eu queria ter 4 mil. Você, de repente, coloca mais ali naquele fundo. Tá certo? Então, uma dica importante. Três: bons fundos. Que você entenda e conheça, diversifique e reinvista, tá certo? Os juros compostos vão contar muito a seu favor. Então, constância ali nos seus investimentos, tá certo? Agora eu vou abrir minha carteira com você e vou falar o quanto que eu ganho de dividendos, certo? De dividendos anuais aí para você saber. Não é recomendação de compra, fica aí, a gente vai abrir juntos para você entender e ver a conta. Mas antes, meu amor, eu quero comentar com você da nossa. Comunidade, a comunidade eu vivo de dividendos. Não é minha, não é só do Renan. Renan já está lá, mas é nossa, é minha e sua para você aprender a investir, para você saber mais como escolher bons fundos imobiliários, para você ver minhas compras e vendas em tempo real, para você ter acesso a mim com mentorias exclusivas, duas por mês, comigo, com André Dias, com convidados, para você tirar suas dúvidas, aprender. Carol, mas é tipo curso? Não, meu amor, é gratuita, tem lá à vontade para você estudar. Mas eu quero que você venha para a prática. Não adianta só ficar na teoria, tem que praticar. Tá certo? Então, na comunidade, você vai ter ali acesso comigo, acesso com o André, com os colegas que já estão, inclusive, recebendo dividendos e compartilham com a gente. A plataforma ali é tranquila para você ver o que, que você vai ter acesso. E eu vou deixar aqui para você um link da comunidade ao vivo de dividendos. Vem comigo, pega na minha mão na do André. Está aqui. Acesse o link, o QR Code também está aqui. E você vai ganhar bônus, tá certo? Você vai ganhar uma planilha de organização financeira gratuita para se organizar, de rebalanceamento de carteira, uma outra planilha, uma carteira recomendada só para vocês, exclusiva da comunidade de FIIs e ações: quais comprarem, quais ficar de olho, quais venderem, relatórios, né, notícias do dia, e um ano de acesso ao apli aplicativo Aquelu, que é um baita aplicativo para te ajudar a emitir DARF, a declarar imposto de renda. Tá certo? E garantia de sete dias. Cara, eu entrei na comunidade, de repente, poxa, não gostei, a gente te devolve o seu dinheiro em sete dias, caso você não queira continuar. Tá certo? Tá aqui na descrição. Agora sim, vamos abrir a minha carteira e os dividendos com vocês. Vamos dar uma olhada na carteira, Vamos colocar na tela, a minha carteira pode abrir a tabela com o pessoal para eles entenderem. Vamos lá. Olha os FIIs que eu tenho. Eu tenho o HGLG11. Tem o XPLG11, tem o KNRI11, o XPML11, MXRF11, DEVA11, HFOF11, o VRTA11, está tudo aí na tabela. O HSML11, VISC11, HGRE11, PVBI11 e o RECR11. Tá legal, pessoal? Ao lado nós temos aí os valores que eu tenho em cada fundo. Então, a HGLG, por exemplo, tem 150.945 reais aproximadamente. XPLG, 128.181 reais e 60 centavos. O KNRI, 96.916. XPML, tá aí, 103.265. MXRF, 92.610. O DEVA,

o HFOF 469,32, e por aí vai, né? VRTA 11, 390 de 66, hsml 11,285,84, 285,84, VISC 11,620,35, o HGRE 905,58, o PVB I111, 458,99, e o RECR 308,21. Tá aí o dividendio de cada um. Tá legal? Nessa outra tabela, deixa aí para mim, hein? por um tempo essa tabela exposta veja eu tenho uma média por mês na minha carteira rendendo 0,90% a gente está vendo aí a minha média por mês e eu também tenho a porcentagem na carteira do lado então a gente tem aí essa tabela para facilitar de logística eu tenho 31% que dá aproximadamente 327.585,55 papel aproximadamente por 22%

eu pus essa tabela, meu amor, e quis explicar. Vamos deixar aí He, no vídeo, enfim, para você ver com calma os fundos que eu tenho. Não é recomendação de compra, mas eu quero te mostrar que é uma carteira diversificada. Tem todos os setores, como eu falei antes: lajes, né, galpões, shoppings, enfim, estão aí. E a média de dividendos que eu ganho, certo? Então tá tudo bem certinho. O valor total da minha carteira, coloquei ele para você, por setores, tá certo? E isso, no total, a minha carteira tem hoje um milhão e reais e 49 centavos me rendendo por mês de fundos imobiliários aproximadamente R$ reais e seis centavos. É uma boa grana por mês, não é, para Pra gente ficar tranquilo, dá para dar uma viajada, levar você, a namorada. Me leva. Me leva. Então, meu amor, o que eu quero mostrar para você? Que é possível. Comece devagar, comece aos poucos, vai colocando na carteira. Não precisa começar com mil, dois mil. Hoje você começa com cento e poucos reais, 130 reais comprando um fundo, com, até com 20 reais comprando uma cota de fundo. Comece constância, vai diversificando para você ter renda passiva, você ter uma aposentadoria muito melhor e uma renda por mês caindo no seu bolso. E lembrando que são aluguéis isentos de R. Tá certo? Então é isso, meus amores. Eu quero que você comece a investir, porque eu quero que você invista, chegue muito longe, ganhe muito dinheiro, muita grana no seu bolso. E eu, particularmente, gosto dos fundos imobiliários para ganhar um dinheiro a longo prazo e fazer minha aposentadoria. Tá certo? Um grande beijo de luz. Eu quero saber você, se você já investe em algum desses fundos que eu falei aqui? Será que você tem fundos que eu invisto também? Provavelmente sim. Qual fundo imobiliário da minha carteira que você tem e mais gosta? Certo? Comentar! Compartilha aqui embaixo que eu quero saber. Tá legal meu amor? Um beijo, sem falo e sem vou falar. Boa Brasil quem investe, o futuro agradece e até o próximo vídeo.